aqui, ó. Ele vai ficar assim, ó, deitadinho. Até ele vai ter o filho aqui. Pra... Calma, calma, carinha da mãe. Deixa eu ver se eu só fumo aqui, deixa eu ver se eu fumo. Sai da minha cabeça. Sai da minha cabeça. Espera aqui. Espera. Aí, ó. Aqui, ó. Saiu dois. Gêmeos. Isso. Ainda tinha um pouquinho. Saiu dois. Então, galera, por isso hoje. Falou.